voltei com grandes nomes de peso, né? Meninas de Glitter, a Xandinha Isabela, a Daphne. E no momento achei, não, acho que eu vou ficar no terceiro lugar, vou ficar no segundo, mas é como diz, hoje eu não tenho seguidores não, tenho amigos, meu amigo. Tem uma rede ali de votação. Boa noite, pessoal, estamos aqui hoje no Prêmio Capital Banco do Forró. E vamos falar com os ganhadores, Douglas Winchester, pela categoria Influenciador Digital, né? Ele que ganhou esse belíssimo troféu aqui, como vocês podem ver. E aí, Douglas, o que tá achando de ter conquistado, né, esse prêmio? Sei que você competiu com nomes de peso, mas conseguiu, né? Olha, Adson, queria primeiramente agradecer a vocês do Bonfim Digital, né, por ter realizado esse maravilhoso evento, né, como eu falei antes, que dá visibilidade aos grandes destaques do São João. Também queria agradecer primeiramente a Deus e segundo a JR, ao Júnior, a Laura, que graças também aos trabalhos da JR Produtora eu tive grande visibilidade, e aos meus seguidores que eu chamo de amigos. Bem, é muita emoção, né? Acho que não há palavras para descrever, né, esse sentimento de estar ganhando esse prêmio depois de ter concorrido com grandes nomes, grandes influências aqui da nossa região. E muito mais feliz por estar recebendo esse prêmio de vocês do Bonfim Digital.